Fala galera, aqui é o Pipe do canal Pipe Bomb. E hoje, né, eu voltando com com aquele quadro lá de como eu bucaria, né? Eu vou fazer aqui do de como eu faria WrestleMania 3 né? WrestleMania 83 aí que para mim teve vários erros, né? Várias coisas bizarras, como combate casalzinho, né, com John Cena envolvendo John Cena. Então, eu vou dizer que como eu faria esse esse card, né? Primeiramente eu, com, eu começo pelo, pela luta que até que rolou, que foi Kevin Owens contra Cruger pelo título americano, eu faria o Kevin Owens perder o título universal pro Roman Reigns No Royal Rumble, né? Olha só, já tá diferente, né? Eu já faria ele perder o título universal pro Roman Reigns no Royal Rumble e ter Kevin Owens contra Jericho pelo título americano na WrestleMania, né? Eu faria o Brown Strowman vencer o Battle Royal Under the Giants ele que tava meio sem plano. Eu acho que era cedo para enfrentar o Undertaker, então eu não faria isso. E não faria o Mold Riley, obviamente, né? Aquela bosta vencer o Battle Royale, eu faria o Strowman, né? Até para se credibilizar. Eu teria que manter Styles e Shane, porque eu não teria planos por AJ Styles se não fosse isso. Então, né, até que a luta foi boa no final, então. Até que poderia ser isso. Eu não curti a ideia na época, mas, pensando a longo prazo e tentando encaixar aqui, o AJ Styles realmente não tinha nada pra fazer, então eu faria isso. Styles contra Shane. Faria Lester contra Goldberg sem valer título universal, faria puro e... e sucinto Lesnar contra Goldberg, que eu acho que é o que eles merecem, faria Undertaker contra John Cena, sem valer nada também, faria, é, o John Cena perdeu o título pro Bray White, normalmente no Mission Chamber, Orton contra Bray, e aí o John Cena em busca do Undertaker, e o Undertaker né, em busca do John Cena, não faria o Roman participar do Royal Rumble Match, faria ele vencer o título universal do Kevin Owens no Royal Rumble, não participar do Royal Rumble Match continuar com o título universal lá defender provavelmente numa, numa luta com alguém no fast lane né provavelmente contra o stormo mesmo e para o T 3 ele enfrentaria o Finbelo sim o Finbelo que nunca tinha a rematch dele ele falaria Roman eu quero meu rematch porque o Finbelo precisaria vencer um raw Rumble para desafiar o Roman não era só ele falar eu quero meu rematch né muita gente inclusive especulava do ser seu número 30 naquele raw Rumble, né? É, mas acabou que ele só foi estrear no Raw pós-WrestleMania. Né? Voltar, na verdade, no Raw pós-WrestleMania. Então, pode, não faria mal, né? Se estavam especulando o cara vencer o Royal, Royal Match... por que não é, desafiar o Roman para WrestleMania? E aí vocês devem estar se perguntando qual seria o meu main event, né? E, obviamente, o Undertaker contra o John Cena, galera. Nessa época o hype nessa luta estava gigante, não foi igual na TT4 que foi aquele desperdício. Não, nessa época o hype tava imenso e era justamente o que eu faria: Undertaker contra o John Cena, main event do WrestleMania t 3 Recapitulando, né? Meio evento na WrestleMania 33, Undertaker contra o John Cena. Título Universal: o Reigns venceria o Kevin Owens no Royal Rumble. E na WrestleMania enfrentaria o Balor que pediria sua rematch. Orton, vencedor do Royal Rumble, Bray Wyatt campeão mundial, que venceu no Universal tempo do John Cena. Orton contra Bray Wyatt, Finalização de rivalidades: o Orton vence normalmente. Lesnar e Goldberg sem valer nada. AJ Styles e Shane, por falta de planos. AJ Styles não teria muito o que fazer. Coloquei J. Chain, o Shoma venceria o, Royal, o Battle Royal Under the Giants e Kevin Owens de Kujeriko, que não é um patamar de luta para título universal. Eu coloquei pelo título americano, assim como foi. Eu curti bastante com o Kevin Owens vencendo. Então, esse seria o meu card para o orçamento T3. Um pouquinho diferente do que foi. Algumas coisas iguais. O que eu não faria aqui, né? Raw Tag Team Champion, SmackDown Tag Team Champion, porque eu quero manter mesmo. Eu faria da mesma forma. Mas, no mais é isso, espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o card de vocês, se vocês gostaram do, de como foi, se vocês mudariam alguma coisa. E até, né, porque o casamento do Nick da, da John foi pra frente mesmo, então que não fizesse isso. A né, WB negasse o pedido do John Cena e dane-se. Mas, porque, porra, contra o Undertaker ela agrega bem mais seria bem melhor da bosta que foi na, na 34, né? Mas, enfim, o vídeo foi isso, espero que vocês tenham gostado. Deixem um o like, se inscrevam no canal, comentem aí. E fui.